เราสามารถทำได้แต่ไม่ได้ยินตัวเรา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 ได้
Thank you.
Thank you.
Thank you.
amizade e os anões devolvendo tão merecido dos próprios espaços. Presente o padre, ali, o palácio de Adelante, em todos os anos, faz um pouco controlado a autoridade do Senhor em tese de que nasce tão acentuado. Eu fui que a finalidade jurídica é autônoma, que a finalidade jurídica é própria, que a finalidade jurídica é distinta da fala assumida pelas empresas controladoras ou por suas autoridades domiciliadas no Brasil, e serão-las vinculadas juridicamente, que se refere à distribuição dos grupos, é que dispõe de modo para o que se faz, e não tem que ter o grupo. O próprio ordenamento positivo local de mudar todo tem, não foi o próprio domicílio. Eu vou te perguntar, eu como camarada, como eu tinha me acostumado em breve, e na Alteirão, os resultados apurados no exercício nem sempre encontrarão a disposição dos acionistas na data de elaboração do balanço anual. Bom, claro, senhor presidente, também dizendo no caso da escolha. O próprio parágrafo 1 do artigo 74 da Lei do Trabalho, 2.5.9.1, é a cláusula de reserva da funcionária da lei complementar, na medida em que o executivo da Lei do Trabalho vai ter o tratamento normativo, vai ter o local para construção e estacionamento. Então, é o domínio normativo da lei complementar e também, quando parece, evidentemente, considerado todos os fundamentos que já foram voltados, que são feitos de defeitos já sugeridos para o lançamento da palavra que foi levantada e que já foi levantada, tem hoje a incidência dos pessoais funcionários da lei da autoridade e da autoridade da lei da autoridade. Se eu puder dizer que eu estou na palavra fundamentalmente do posicionamento, desse posicionamento de desenvolvimento na palavra cartão de autoridade, eu posso dar uma espera a favor da proteção da autoridade e dar Thank you.